3, 2, 1, 0, gravando. Sabe como é que você vai ficar bom de abertura? Siga esses 4 passos que eu vou contar para você agora. Primeiro passo. Coisas que você deve ficar de olho toda vez que você for jogar uma abertura. E que coisas são essas? Onde colocar suas peças? Este é o número 1. Número 2. Segunda dica. Golpes táticos. Número 3. Manobras estratégicas. E número 4. Correlação da abertura com o meio-jogo. Se você não souber o que fazer com as peças depois que termina a abertura, fica muito difícil você jogar essa fase. Agora, como é que se faz isso? Através de partidas de modelo. Então, pegue aí os conceitos, as ideias. Depois você vai nas partidas de modelo de jogadores fortes, especialistas naquilo que você está querendo jogar, de brancas e de pretas. E aí você entra agora na vida real. Ou seja, você mesmo jogando aí as suas partidas, para ter a expertise própria, o seu desenvolvimento naquilo que você quer jogar, seja variante, seja ali uma abertura, uma defesa, uma linha qualquer. Vamos lá? Firmes aí, rumo à maestria no xadrez. Grande abraço, até nosso próximo vídeo. Valeu!